Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Os moleque na quebrada tão focado nos cabelos, dói no trato, nos parceiro pra ficar lindão. E depois de todo esforço, dá uma força pra coroa. Já saiu da vida louca e agora tá firmão. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, velho, caiu de paraquedas e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, beleza, rapaziada? Mais conhecido como inscreva-se, mano. Já quero ver todos vocês se inscrevendo no canal agora, beleza, rapa? Depois que você fez isso, mano, não esqueça também de estar deixando seu like nesse vídeo, que é bastante importante, fechou? Regaça o like, rapaziada, porque o like é muito importante e ajuda o vídeo a recomendar para mais pessoas, beleza? Depois que você fez isso, mano, passa lá no meu Instagram e me siga também, beleza, rapaziada? Porque o Instagram é a rede social que eu mais fico ativo pra vocês. Então já segue lá, fio, e só vamos, neguinho. Rapaziada, é o seguinte, mano, hoje eu tô aqui, velho, pra mostrar esse novo jogo que lançou hoje. Sim, rapaziada, na quinta-feira, lançou hoje, mano, esse jogo, esse simulador de ônibus muito top para Android, rapaziada. Se você quer baixar esse jogo no seu celular, o link está na descrição, beleza? Lá pelo meu site, mano. Então já corre agora pra você estar baixando, beleza, rapaziada? O jogo tá muito top, mano. Cê é louco, velho. Então se liga, eu tô aqui com o meu ônibus da Águia Branca, né, rapaziada? Muito top. Então quero agradecer o meu parceiro Félix aí, né, mano? O Flix, né, mano? Tamo junto mesmo, por me passar esse jogo topzera pra gravar aqui pro pessoal do canal, né? Pra vocês do canal que tá assistindo, né, rapaziada? Então se liga pra vocês aí, mano, o jogo tá muito top, velho. Vou tá andando aqui com o meu ônibus. Se liga pra vocês aí, mano, os gráficos tá muito louco, mano. Ali é uma mini rodoviária, né, rapaziada? Como vocês estão vendo, a gente tá pegando os pessoal ali. Mas eu acho que não tem ainda, né, rapaziada? Os pessoal dentro do ônibus, né, mano? É mais aí, é pra gente tá dando um rolezinho aí. Se liga, rapaziada, ó. Tem esse modo câmera aqui, ó. A gente controla a nossa câmera e já tem a outra que já é de dentro, né, mano? Que é a câmera primeira pessoa. Se liga pra vocês aí na câmera primeira pessoa, rapaziada. O jogo tá insano demais, mano, ó. Então liga pra vocês aí. Tô aqui andando com o meu ônibus da Águia Branca, né, mano? Bora fazer aquelas viagens insanas, né, rapaziada? Cê é louco, mano. O jogo tá topzera, ó. Então vamos tá movimentando aqui, calma aí. Pera aí, rapa. Tem que tá parando ele. Espera aí, mano. Minha câmera acho que deu uma travada, rapa. Calma aí. Opa, não tem como a gente movimentar a câmera aqui. A gente tem, ó, tá vendo, rapaziada? Ele tem um modo, mano, câmera fixa. Beleza, rapaziada? E um modo também, mano, que você pode movimentar a câmera, igual eu tava mostrando pra vocês. Então vou tá andando pra cá, ó. Eita, mano, cê é louco. Olha essa respirada que o ônibus deu, cachorro. Cê é louco, velho. Rapaziada, o jogo tá muito insano, mano. Tem diversos ônibus, eu vou tá mostrando os ônibus pra vocês aqui agora. Se liga, mano, ali, ó, parece uma empresa aqui, né, rapaziada? Dois galpões bem grande. Dá um link pra vocês ver, mano. Cê é louco, rapaziada, ó. Ônibusão da Águia Branca brabo. E pra você que quer trocar aí a sua skin, o que é que você vai estar fazendo, mano? Você vai vir aqui na engrenagem do jogo, né, rapaziada? Você vai vir aqui em sistema de skin. Aí vai ter skin 1, que é o ônibus da Águia Branca, né? A skin 2, que é esse ônibus aqui da Premium, né, mano? Contigo, né? Deve ser de alguma cidade, né, rapaziada? Alguma empresa, sei lá. Tem esse ônibus aqui todo branco, né, mano? Branquinho. Tem aqui o quadro de Itapemirim, né, rapaziada? Esse ônibus aqui passa na minha cidade, mano. Cê é louco. Então, mano, ônibusão top. É da empresa. Deve ser da empresa, eu acho, né, mano? Tem o Nacional Expresso, né, mano? Que eu não sei de qual cidade é. Se esse ônibus for da sua cidade, você comenta o nome da sua cidade aí. Fechou, rapaziada? Mano, tá muito top o jogo, rapaziada. Skin 6 e skin 7, mano, tá ligado? Se liga, eu gosto mais do Águia Branca, que é da minha cidade aqui de viagem, né, mano? Então vamos tá aqui apertando em close, né, rapaziada? Se liga, mano. Jogozão
tá top demais, mano. Então vamos tá dando a ré aqui, rapaziada, ó. Se liga, mano, como que o jogo tá insano, rapa. Meu Deus, mano, tá muito top, velho. Vamos apertar aqui na engrenagem de novo, rapaziada. Mano, então como vocês estão vendo aqui, rapaziada, ó, não tem nenhum sistema pra gente tá botando pessoas dentro dos ônibus, né, mano? Então tá apertando aqui em close, rapaziada, beleza? E vamos tá dando a ré aqui pra gente não tá batendo, tem que tomar cuidado, mano, beleza? Pra gente não tá batendo o nosso ônibus da Águia Branca, vamos seguir aí sentido, bora pra, sei lá, rapaziada, vamos pra ir mato, vamos imaginar aqui, vamos ir pra Mato Grosso, bora ir pra Mato Grosso, né, mano? Cê é louco, mano. Então, rapaziada, o jogo tá muito insano, mano, é um jogo novo, beleza? Lançou hoje, tá ligado? Então, se vocês querem baixar, link na descrição, filho, corra agora, que a gente liga, ó, os faróis aqui do ônibus, né, mano? Se liga pra vocês, velho, como que tá insano, rapaziada. Mano, então, rapaziada, o jogo é esse aí, tá ligado? Tá muito top mesmo, mano, tá ligado? O jogo, mano, não deixou nada a desejar, só o que faltou é que nem eu falei, rapaziada. É nada mais, nada menos, mano, que as pessoas dentro do ônibus, né, mano? Que assim fica bem mais real, né, rapaziada? É um jogo, é um simulador de ônibus brasileiro, mano. Tá muito top, velho. Sério, gostei demais. Vale a pena aí, rapaziada, você deixar a sua opinião nos comentários, beleza, mano? Porque isso é bastante importante. Fechou, rapa? Deixa sua opinião nos comentários aí, só vamos, neguinho. Aqui é o que será, mano? Pedágio? Sei lá, velho, o que isso aqui deve ser, mano? Será que é pedágio aqui, velho? Nem sei, rapa, acho que não, né, mano? Eita, batemos, hein, mano? Cê é louco, sou meio braço, rapaziada. Mas só vamos, mano. Olha que ônibus lindo da Águia Branca, velho. Mano, o cenário do jogo tá bem top, mano. Eu gostei demais. E é isso, rapaziada, tá ligado? A minha opinião sobre o jogo tá muito top. Parabéns aí ao criador, né, mano? Cê é louco, o jogo tá insano, mano. Insano demais. Olha isso, rapaziada, ó. Ali vai pras outras cidades, né, mano? Dá uma olhada pra vocês verem, velho. Que bagulho top, mano. Ó as estradas aí. Cê é louco, mano. O jogo tá insano demais, rapaziada. Ó. Aí aqui, rapaziada, ó. Tem uma opção nele, mano. Que a gente pode... Vamos supor, velho. Se você tá gravando aí um vídeo simulando a vida real, né, mano? Você para o ônibus aqui pra pegar mais pessoas na estrada, né, mano? Que as pessoas compram passagem. Você vai pegar. Aí você fala, ah, no vídeo assim. Eu quero abrir ali o negócio do ônibus ali. Pra gente tá botando as malas, né? Você vai apertar aqui, rapaziada, ó. Aí ele vai subir aquele negocinho ali, ó. Olha que top, mano. Cê é louco, velho. O jogo tá insano, rapaziada, ó. Aí aqui será que é o quê, ó? Aqui a gente abre, beleza? Os passageiros entrarem, né, rapaziada. Olha que top, mano. O jogo tá insano, velho. Então já corra agora pra tá baixando, fechou? O jogo tá insano demais, rapaziada. Então, mano, basicamente, o jogo é isso aí, tá ligado? Tá topzera, cachorro. Que é isso, mano? O jogo tá muito top, velho. Olha pra vocês aí, rapaziada, que cenário lindo, mano, muito top, gostei demais. Então é isso, rapaziada, um jogo de simulador de ônibus para celular Android, né, velho? Que isso, mano? Eu, rapaziada, eu não tenho nem o que falar do jogo de mal, tá ligado? Eu tenho nada que falar do jogo de mal, rapaziada. Tá muito top, mano, tem nada que a gente reclamar desse jogo lindo, jogo topzera. Ó, ônibusão da Águia Branca, mano, cê é louco, Joe. Aí aqui, rapaziada, ó, é pica uma... sei lá, mano, um bagulho de mata ali, sei lá, rapaziada, não sei o nome de quase nada, entendeu, mano? Então é isso, velho, tá ligado? Rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado, fechou, mano? Deixa muito like mesmo e corra para tá baixando esse jogo agora, beleza? Então é isso, rapaziada, eu tô indo nessa, um forte abraço, até a próxima e valeu, mano!